nós chegamos aqui pro primeiro culto. Olha só que coisa mais linda, igreja. É aqui na tribo de Cuno, nós temos a missionária Sara, que nós ajudamos aqui. E aí ela marcou esse culto. Dá tchau. Amém. Agradeço a Deus primeiro, segundo o seu pastor, e vem de lunes, né? Acho que chegou em balsa, não? Em balsa. Rabetinha, rabetinha. Pega tá na pepe, né? Tá? Vamos orar para mim. Vamos colocar em pé, vamos orar. A leitura, porque daqui a pouco vamos escutar a palavra do Senhor. Que Deus vai falar nessa noite. Aleluia! Porque ele não atira tão grande. Aleluia, Deus, obrigado. Mas a gente não atira tão mente para tu pão. Deus, sim, Deus. Ele com mente para tu pão na minha. Aleluia! Você não se desespere. Toda a tua dor, toda a tua luta, toda...